Link lá? Pode começar, né? Pode? Vamos? Agora vai. Ok, agora vamos. Boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Débora Oliveira, sou professora de língua portuguesa e hoje nós vamos ver linguagem e comunicação. Se você já viu as aulas da plataforma, você vai ver uma diferença clara entre as duas aulas. Mas, professor, o conteúdo mudou? Não, a forma de abordar. Nós dividimos a aula de vocês em duas partes, teoria e prática. É claro que na prática a gente tem teoria e na teoria a gente tem prática, ou vice-versa. Por que isso? Porque uma coisa não está totalmente desassociada da outra. Mas essa aula em específico aqui, presencialmente, eu vou trabalhar muito coisas que acontecem no cotidiano de vocês, para ficar bem claro o uso da língua portuguesa na nossa profissão, que é de corretor de imóveis. Olha só, às vezes nós pensamos que a língua portuguesa ela é só mais uma ferramenta, não é mesmo? Ou nem isso, a gente nem percebe, é só algo que eu uso. Mas o que diferencia um corretor que vende de um corretor que não vende? Às vezes o produto é o mesmo, a proposta é a mesma, até a imobiliária é a mesma. E aí alguém consegue fechar uma venda. Aviso, passagem, caminho, ligação. Comunicar é muito mais que isso, mas também é muito mais simples que isso. Comunicar é trazer ao outro informações que são minhas. Tornar comum. Comunicar vem de tornar comum. Então, quando nós falamos comunicar no conceito de vendas, no conceito de pessoas, nós estamos falando aí, pegar uma informação que eu tenho, que eu sei, e tornar ela comum para quem está me ouvindo. E o que que isso tem a ver com vendas? Ora, eu sei que aquele imóvel é o melhor para o meu cliente. Eu sei que ele é o melhor da região, mas às vezes eu não consigo comunicar isso para o meu cliente. E aí meu cliente não fecha a venda porque ele não entende isso que eu já entendia. E pode acontecer o contrário. Eu sei que aquele imóvel não é o melhor da região. Eu sei que ele não é perfeito para aquele cliente, mas eu preciso vender. E aí pode ser que inconscientemente eu comunique, eu passe essa informação para ele, que aquele imóvel não é o melhor para ele, mas eu só estou querendo vender. Nós vamos ver lá no final que um bom corretor, ele nunca parece um corretor, ele nunca parece um vendedor. E por que não, professora? Porque nós não estamos falando de uma blusa em que o cliente pode simplesmente ser empurrado a comprar. Nós estamos falando de um bem muito mais valioso, muito mais significativo até. Isso significa que se o cliente te vê apenas como alguém que quer vender, se você comunica isso a ele, ele vai ficar inseguro. Nós vamos perceber que a comunicação através das vendas, ela tem que gerar empatia. O cliente tem que olhar para mim e me perceber. Falar, não, ele está vendendo essa casa para mim, ela está vendendo essa casa para mim porque é o que ela compraria se estivesse no meu lugar. É isso que a gente tem que gerar, esse sentimento que nós temos que comunicar. Aí na nossa aula, a gente vai ver que a comunicação, ela evoluiu com o ser humano. Começa
com as pinturas, né, nas cavernas, com aquela comunicação através de ruídos, e aí vai evoluindo para alfabetos, alfabetos numéricos, até chegar hoje no que nós conhecemos como comunicação, que está muito relacionado com a tecnologia. Hoje a nossa comunicação, ela é uma comunicação tecnológica, não só porque nós usamos aparelhos como celular ou computador, mas porque nós estamos o tempo todo buscando abreviar a nossa linguagem para ser rápidos. E Goiânia sabe muito bem disso, né? Popopó? Oi, que é isso? Né? Popopó, pode pôr pó? Em vez de falar tudo expressamente, Goiano sabe que a gente abrevia tudo que pode abreviar mais um pouco. Isso é reflexo de uma evolução na comunicação. Se antes nós utilizávamos fotografia com PH, hoje nós utilizamos foto. Né? E isso na norma culta. A norma culta aceita foto. Isso por quê? Porque nós estamos acelerando a nossa comunicação. Mas nós vamos ver que é importante ter algumas estruturas. Por mais que nós possamos e devemos usar essa velocidade ao nosso favor, nós precisamos de estruturas básicas para poder efetivamente comunicar a quem está nos ouvindo. Então vamos lá. E ele, aqui nesse, eles vão falar do surgimento da escrita, que vem desde o alfabeto fenício, e aí as evoluções, o correio, o pombo-correio, que é uma maneira de mandar a mensagem de maneira mais rápida, sem depender de um ser humano indo por terra, né? Então muda um pouquinho essa perspectiva. Aí nós temos o papel, inventado em 5 depois de Cristo. Com isso vem os jornais, e aí a gente tem ainda o